aí. Valeu com vocês, SARCASTIC! CD que foi relançado agora em 2014. Mel chocolate. Thank you.
criatura cortando. Até que eu tô virando a decomposição encefálica. Os técnicos resistam agora, costuram seu tórax. Carcaça morta já, né?
fizemos lá em 1900 e alguma coisa, que é cancro mole, get rich. Thank you.
Valeu, galera! Hoje não vai ter nenhum romântico. Galera, esse som também foi feito, eu sei que tem uma turma antiga aí. Você frequentava os shows da SARCASTIC antigamente. Quero agradecer a presença. E muita galera aqui lembra esse som aí. Pra quem não usa camisinha, não se cuide, quer ver o pênis e a vagina apodrecendo. Esse som se chama Genital Raps. Só na aguinha. Só na aguinha. Maquei seus calmos, te deixa.